Oi galera, hoje eu vou gravar um vídeo de Pipa Live. Gente, olha, eu tô comendo. Gente, minha tia me deu papinha, não é só uma papinha, mais de 6 papinhas. Eu ganhei 8 fraldas, só que tá guardado lá no meu quarto. Adivinha onde eu tô? Na sala. Dá aí pro pessoal, pai. Dá? Tchau. Gente, já fiz a papinha. Foi essa daqui de brócolis. E tem também a de pera. Olha, eu não posso dar pra ela, né? Que a Bianca falou. Oi, Bianca. Oi. Só posso dar pra isso porque ela é uma bonequinha bem velhinha. Então vamos dar pra ela. Se ele fosse mais participativo. Calma aí. Chega mais pra cá. Eu tô... Vou deixar cair aqui. Mais participativo, mais vibrante. Por isso eu voto no William. O William, vamos, Nunes. Sigo completamente. Segue o capitão. Você segue o líder. Segue o líder. Segue o líder. Faça o líder ainda aqui na porta. É isso aí. Theo José. Hoje, se fosse aquele Gabriel antigo, eu seria o Gabriel. Eu coloquei babador pra não sujar. Depois eu vou colocar a fraldinha agora. Espera aí, filhinha. Tá bom, eu espero. Espere, gente. Ai, é porque só eu que tô gravando. Oi. Deixa a roupinha dela aí. Então, o William, então a nossa equipe ficou assim, ó. Me ajuda aí, produção. Deu 6 a 5 aí, o Palmeiras ganhou. Ai, gente. Calma aí. Eu vou botar, sabe por quê? Vai ficar gravando esse travesseiro aqui, ó. Diogo Barbosa, Felipe Melo, Bruno Henrique, Rodrigo, Gustavo Scarpa, Bruno Henrique e o William. Olha, gente. Dá pra vocês verem? Eu botei aqui, ó. Oi. Bom, minha filhinha tá aqui. Fala aí. Então, gente, vamos botar aqui, ó. Olha. Agora sim eu posso, né? Gravar. Calma aí, gente. Pronto. É que eu tava ali, né? Eu já chiquei assim. Né? Minha mãe tá de moto? Hein, pai? Calma aí, gente. Deixa aqui de novo. Ó, não sei se dá pra ver, gente, porque não dá pra eu ver no celular. Ó, eu subi assim pra deixar vocês verem, né? Claro que eu tenho que deixar vocês verem. Olha como é que ficou, gente. Agora eu faço assim. Eu tiro de novo, né? Eu faço assim. Eu deixo bonitinho. Mesmo local onde o Neymar nasceu, mesmo local onde o Neymar passou os primeiros anos de sua vida. Há 4 anos, mais ou menos, foi criada toda a estrutura física do Instituto Neymar Júnior. Ai, gente, tomara que não acabe o vídeo na hora que eu estou gravando. As crianças que passam ali cerca de 2 horas por dia. A gente estava conversando aqui agora sobre o que fazem lá. Tem aulas de robótica, aulas de inglês e claro... Pronto, olha como é que ficou. Aula de tênis, aula de futebol, como não Ui. poderia deixar de ser. Então, um projeto muito legal. Olha, gente, meu look da fralda. É, o seu look. E eu tô aqui esperando minha comida, que eu tô morta de fome. Eu não, gente, porque eu como fruta, bebo suco, às vezes água e papinha também, que a mamãe faz. Ou se for essa também, se eu posso, né? Na escola, onde elas vivem na Praia Grande. Então é muito legal. No ano passado, esse é o segundo leilão do Instituto Neymar Júnior. No ano passado foi arrecadado nada mais, nada menos. Gente, não repara no barulhinho, não, é da TV. Agora eu vou ficar sentada.
Ai, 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 ai. Gente, tem que botar a boneca pra sentar, né? Tô sentada aqui. Agora eu vou comer minha papinha. Depois eu vou colocar nela. Eu só fui mostrar essa papinha aqui. Gente, quando eu terminar de comer essa colherzinha aqui, eu volto com vocês. Gente, ela já comeu aqui, ó, papinha. Agora eu vou colocar a fralda. Sai daí, né, filha? Ela tinha bebido a água toda, né? Ai! Olha o xixi dela. Ai, gente. Ai, gente. Depois eu limpo. Ai! No time dele, o Neymar Júnior faz. Pode também receber gente. Tá tão dificultoso. Ai, eu não... Ai, ai, ai. Dificuldade. Ai, gente. Coitada. Tudo mais especial. E essa noite é especial. A Adriana acabou de falar sobre isso. A gente conversou aqui com o pessoal. É um projeto muito sério, a gente conhece desde 2014. É muito legal esse convivência que a gente tem. Que a gente vê como agora sim, agora eu vou colocar a fralda. Aqui no Brasil. Então é uma causa nova. Aqui, gente, eu vou virar de novo. Ó, tá pra mim. Ó, gente, aqui é a fralda dela. Vou de novo abrir, que nem eu fiz da Bianca. Ui, desculpa, gente. Ela tava aqui atrapalhando vocês. Agora, por enquanto, a movimentação assim, bastante tranquila. Os carros vão passar por aqui, vão chegar no principal acesso para os mais de 700 convidados. Agora acesso passando por essa entrada. E para passar por essa entrada, só prontinho. tem o famoso nome da lista. Nome na lista mesmo para quem é muito importante, evidentemente, que as pessoas precisam dar o seu nome, precisam ter o acesso verificado até por questões de segurança. Gente, agora olha meu look. Vai começar, movimentação bastante tranquila, mas daqui a pouquinho. E olha a melequeira. Depois eu vou Vai limpar. estar lotado, muita gente Deixa eu colocar chegando. Esse evento muito importante para ajudar o pessoal ali que recebe o auxílio do Instituto Neymar desde o final de 2014, comecinho de 2020. Marcação cerrada da nossa equipe de tanto no tapete vermelho. Do outro lado agora. Esperando, aguardando os convidados. Gente, calma aí. Exatamente. Inclusive, quando eu vim pra cá, já encontrei a Bruna Marquezine, que já será uma Pronto. das aqui bebê. E também já vimos o Parreira. Gente, então foi isso. A gente já mostrou e mostrou a Alice comendo. Então só foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Né, mamãe? Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau. Amo vocês.